Olá, viajantes! No coração da Transilvânia, a floresta Oia Baciu se ergue como um véu de mistério e terror. Conhecida como o Triângulo das Bermudas da Romênia, esse bosque é envolto em lendas sombrias que desafiam a razão. Árvores retorcidas, com galhos que parecem gritar em silêncio, formam um cenário digno de pesadelos. Dizem que quem entra ali sente uma presença invisível observando cada passo, e há quem jure ter ouvido vozes sussurrando entre as sombras. Luzes estranhas, desaparecimentos inexplicáveis e relatos de pessoas desorientadas ao entrar na floresta tornaram Oia Baciu um dos lugares mais assombrados da Romênia. Alguns acreditam que o mal repousa sob suas raízes, esperando ser despertado. Inscreva-se no canal, deixe o seu like e até o próximo vídeo.